Santa Francisca para filmar as aeronaves para vocês. Aqui é o local onde a gente joga bola, joga futebol, os aviões passam bem baixinho aqui. Beleza? Vamos soltar logo após a vinheta. Solta! Informação desautorizada. Como sempre, em cima de algum lugar, né? Porque não dá pra ver o aeroporto lá dentro, né? O próximo que tá vindo aí parece que é o Pateta. Ou seria legal subir em algum lugar, né? Mas pensei nesse muro aqui, mas tem logo aqui, ó. Cuidado com o cão. Eu não quero ser mordido, né, pessoal?
Já estava chegando a hora do pouso do Boeing 777F da Lufthansa Cargo e eu tinha que achar um lugar que eu pudesse avistar a pista, algum lugar para subir. Galera, o pessoal tudo esperando o avião aqui, ó. É. Ele tá ali atrás do coqueiro. É. Ó o pôr do sol. O sol já tá indo embora. E a gente tá aqui esperando, galera. Boeing 777 Lufthansa Cargo. Em cima de alguma coisa, né? Como sempre. E lá vem ele. Lá vem ele. Vou deixar pra turma ver. Olha ele aí. O tamanho do bichão. É. É tão primo parceiro. É muito bonito esse avião. Essa pista é muito pequena pra ele, né? Ele jogou a pedra na minha dele de fora. Mas essa pista é muito pequena pra ele, né? Ele pousa, pô. E aí, o que é que vocês acharam do avião? E aí, achou o que do avião? É grande ou não é? Isso aí, pessoal, assim a gente encerra o vídeo de hoje aqui no Campo do Real. No Campo do Real, no sítio Santa Francisca. Espero que vocês tenham gostado aí. Deixe seu like, comente, compartilhe. E até o próximo vídeo, até a próxima aventura. Tamo junto.